Os corpos de André Albalski, de 40 anos, da mãe dele, Rosália Albalski, de 67, de Iliane Becker, 41, de Gessi Oliveira Herrich, de 50 e do pequeno Antônio Carlos Becker, de apenas 5 anos, foram velados e sepultados nesta terça-feira em Planalto, onde a família vivia. Eles estavam nesse carro que se envolveu em um acidente na noite do domingo na BR-163 em Planalto. O choque também causou ferimentos em três pessoas que estavam nesse Logan, que vinha no sentido contrário e atingiu o carro da família. De acordo com a polícia, quem causou o acidente foi o motorista do Logan que fez uma ultrapassagem em local proibido. No carro também foram encontradas diversas latinhas de cervejas e ele foi submetido ao teste do bafômetro que apontou embriaguez ao volante. O motorista, que não teve o nome divulgado, foi preso e está aqui no setor de carceragem da delegacia de Francisco Beltrão, à disposição da Justiça. Sendo realizado neste o teste etilométrico, o qual feriu a quantia de 0,54 miligramas de álcool por litro de sangue, contia esta considerada como apta a ensejar o crime de embriaguez ao volante. O motorista deve responder ainda pelos crimes de homicídio culposo quando não há intenção de matar e também por lesão corporal pelos ferimentos causados na esposa e na filha. Foi dada a voz de prisão no primeiro momento pelo crime de homicídio é, praticado na direção de veículo automotor. Serão cinco homicídios praticados na direção de veículo automotor bem como pelo crime de lesão corporal culposa praticada em desfavor da sua esposa e filha. Essa capitulação jurídica foi uma capitulação inicial, sendo que no decorrer das investigações, aí em comprovando demais elementos, poderá ser alterada para homicídio doloso.